Hi, I'm Regina Martinho. Today I talk about the sound that is, I would say, one of the most important sounds in English. And I also have to add that pronunciation is something of details. So if you want to pronounce English correctly, you have to understand that we cannot borrow, the sounds from Portuguese. A gente não pode pegar emprestado os sons do português. Português tem um código sonoro, inglês tem um outro código sonoro. Eu não posso pegar emprestado do português as vogais, as consoantes e aplicar no inglês aquilo que eu uso no português. Porque aí o que acontece? Eu tenho o sotaque carregado, eu tenho a falta de entendimento da outra parte e tenho, o que às vezes é pior, né? A minha falta de entendimento do outro, porque eu quero ouvir do jeito que eu falo. Então, se eu falo com o meu sotaque do português, eu quero que a outra pessoa fale da forma que eu consigo compreender. E isso é que causa esse ruído total na comunicação. Então, o que acontece? A partir do momento que você conhece todos os sons, todos os códigos que são usados no inglês e você consegue reproduzi-los corretamente, acabou o seu problema. Então você fica com o inglês correto, porque você está usando os códigos corretos, você está pronunciando corretamente todos os sons e com isso você entende melhor. Então você resolve dois problemas. Quando você pronuncia as palavras corretamente, você ganha confiança. So, I always talk about confidence and clarity. What happens when you speak correctly? You know you're doing a good job. You know you are clear in your message. You know you gain fluidity. Every time you stop too much and you have this broken English, you have your message broken because you cannot communicate, because your English is too broken. Of course, there's the problem of vocabulary. There's the problem of grammar that sometimes is not fully understood or it's not fully mastered. Of course, there's that. But pronunciation also plays a very important role. It's important that you can navigate into the language. So for this, you need pronunciation, intonation, good grammar, good vocabulary. Today, I'm going to talk about a sound that, as I said, I consider it very important because it is different from Portuguese. And usually what we do, we borrow this sound from Portuguese because it's the same letter, you see. So I'm going to say it the way I say it in Portuguese. Vamos falar sobre o som da letra T. A letra T em português, eu vou pronunciar como, vou pegar uma palavra tempo, tatu, teoria, tudo. É assim que eu vou pronunciar, tudo. Só que o que acontece? Em inglês, o T, ele é formado na minha boca de forma diferente. So, I'm going to say tempo, eu coloco a minha língua atrás dos dentes superiores, digo tempo. Uma coisa bem breve, tempo. Now, in English, I'm going to say time. Eu não toco os meus dentes, time. Coloco a língua um pouco mais para trás e se vocês prestarem atenção, tem um chiado. É um T com um som de S. So I say time, take e não take. Olha a diferença. Take. É como se eu dissesse tempo, tudo. Por isso, o americano tem o sotaque. Por isso, o americano fala tudo bem. Por quê? Porque ele carrega o código sonoro também. Quando ele fala português, ele carrega o código sonoro do inglês. Isso a gente chama sotaque. Por isso ele fala tudo bem, tudo bom, right? Então, a gente está fazendo o inverso aqui. Time. Eu tenho esse T com um chiadinho. Precisa praticar. Não basta me ouvir. Ta. Então, eu não toco os dentes. Eu ponho a língua um pouquinho mais para trás no palato.
time, time, attack, attack. Esse A é um schwa. O que quer dizer isso? Ele é um som muito breve. Attack, attack. Alright? Attack. Very brief. Attack. Town. E não town. Town. No. Town. Tell. Tear. Tear. Tom. Olha essa palavra. Tom. É como a gente fala em português. Tom. Tom Jobim. In English, Tom Cruise. Tom. Eu tenho um M que em português, tom, tom, tom. Esse M não existe enquanto lábios cerrados. Em inglês, sim. Tom, tom. Alright? É assim que eu vou falar o M de fim de palavra, de meio de palavra. O M é lábios cerrados, como o nosso M de início de palavra, mãe. Então, essa produção de M, de mãe, eu vou fazer em todas as circunstâncias, mesmo quando ele está sozinho, sem uma vogal depois. Tom, take, top, top. E não top, top. Eu tenho um T, top, tenho um O aberto e tenho um P, que é um stop P, se eu tiver uma consoante depois. Top, top, top market, top market. É assim que eu vou dizer. Agora, se eu tiver uma vogal, como é que fica isso? Tapas, tapas. Eu vou juntar. Tiger, tiger, tiger. Talk, talk. Remember, this L is mute. We don't pronounce it. It's silent. Talk, talk. Teenager, teenager. The stress falls in teen. Teenager, teenager. Total, total. Talvez seja um pouco difícil de falar essa palavra. Por quê? Total. O segundo T é um flap T. Temos um vídeo aqui em que a gente fala sobre flap T. O flap T é quando o T vira um som de R, ra, ou um som de D. Nesse caso, aconselho vocês a transformarem esse T num D. Vai ficar mais fácil. Total, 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 total. Alright? Total. Turn, turn, turn. So here we have some example words with the T. This T that has this sound, this chiadinho, as I say, is always a strong T, is always a strong sound. All right? Let's see some example sentences so that we can practice together. So let's see. What time would you like to take the train? You see, a lot of T's. What time would you like to take the train? What time? What time? I have one sound of T. When I have two consonants, so I have one word finished in a consonant and the other word starting in the same consonant, I'm going to connect. So what time? What time would you? Would you? What time would you like to? Like, cut the E, never like, stop K, like to. What time would you like to? I only say the T, I don't say to não existe. To, em inglês, eu produzo com CH, right? In English, to. What time would you like to take? To take the train. Train. Mesmo eu tendo R, train. What time would you like to take the train? What time would you like to take the train? What time would you like to take the train? One more. He's a top tennis player. He's a top tennis player. Top, stop E, tennis player. Não tênis, tennis player. He's a top tennis player. And one more sentence. I told him about our talk. I told him. Cortei esse H do him. I told him. Olha como é forte esse T do told. I told him about. Esse M, que é marcante em inglês, I told him about. Told him about. About acaba em T.
About our. Ele vira um flap T. About our talk. About our. Simplesmente, eu não preciso falar our. Our talk. Talk. Cut the L. I only have talk. This final K sound will be a stop K. Formo, mas não solto. Ok? I told him about our talk. Olha só, vamos falar um pouquinho de entonação aqui. I told him about our talk. Eu tenho duas palavras that I stress. Two words are more important here. They're going to be stressed. Told, talk. I told him about our talk. I told him about our talk. These are the most important words because they are the words that have a meaning. They are content words. We have a video about that too. I told him about our talk. Talk. I told him about our talk. You see? And the last sentence now. The teenager told him all about the town. The teenager told him all. Eu vou juntar. I have a connection here, a linking. Told him all about. Vou juntar também. I have this L, that is a dark L. Ele acaba lá atrás. All, já puxo about. All about. Not about, but about. About. All about. All about. About. All about. All about the town. The teenager told him all about the town. Vocês veem quanta coisa? So many things in one sentence. Now, imagine if we have like each sound, we work on each sound and then intonation and then rhythm. And you see, oh, okay, is that it? It's not that difficult, is it, guys? Não é tão difícil assim. Quando a gente vê cada som e pratica e repete, e eu gostaria muito que vocês repetissem cada som. É o que eu sempre falo, não basta me ouvir, tem que repetir. Me ouvir só não vai fazer esses músculos aí de vocês trabalharem. Vai melhorar o listening de vocês. Repitam as frases, façam o exercício de shadowing junto comigo. O que é o shadowing? Falar junto comigo. O que é a repetition? Falar depois de mim. Façam as duas coisas. I'm sure you will improve. Espero que vocês curtam esse vídeo, se inscrevam no nosso canal, and I'll see you in our next challenge. Bye bye!